Love every minute, as they say. Beautiful people, beautiful town, history, food, and particularly nice people. That's what makes a difference. Sabe, correu bem, não podia ter corrido melhor, ganhámos a nossa classe, ficámos bastante contentes este ano, gostávamos de fazer igual. O meu carro é um Opel Manta, um Manta IA de 1973. Quero tentar dar um pouco de show ao público. Vou fazê-lo agora na Super Especial. Vou dar o meu máximo.